Boa noite para você que está em casa. Nós estamos aqui nesta noite super agradável, nem muito quente, nem muito fria, ideal para a prática do esporte. Meu Deus, que beleza! Esporte bretão, hein? Essa é antiga. A torcida está fazendo a sua festa, cantando, apoiando sem parar. Tomara que a gente tenha uma partida realmente emocionante. Nada melhor do que ter uma arena gloriosa como esta aqui, como palco de um grande jogo de futebol. Ah, e a partida já começou, hein? Será que passa? Conseguiu passar! Boa jogada, mas a zaga chegou bem e matou o lance. Mandou a bola para o ataque. Passe preciso. Limpou todo mundo. A batida! Gol! Um gol para pular na frente no placar. Não tem forma melhor de começar, né? Isso é que é deixar a sua marca na partida. Corinthians fez um contra-ataque de almanac, de tutorial. Roubou a bola, trocou passes e chegou ao gol adversário. O Corinthians marca um gol logo cedo. Era o objetivo. Neymar tentou o passe. Estava bem ali, tomou a bola. O time teve uma bela chance de contra-ataque, mas acabou errando. Chegou firme e acabou cometendo a falta. Passe aberto na ponta. Está armado o contra-ataque. Lançou para frente. Alivia a pressão, pelo menos por enquanto. Olha, Milton, esse é um ótimo exemplo do que não... Lá vem a bomba! Bola na trave! O jogo começou animado. O gol saiu logo no início. Abriu o placar. Enculou. Deu ali um toque providencial na bola. Recebe De Bruyne. Lá vem a batida. Boa defesa do goleiro. O goleiro estava muito atento na jogada. É o primeiro escanteio da partida. Deu o passe curto, não jogou na área. De Bruyne cruza. O Corinthians pode tentar outra vez. É o segundo escanteio do jogo. O adversário ainda não conseguiu nenhum. Messi bateu muito curto o escanteio. Essa aí vai para... Olha a batida! Esta raspou a trave esquerda. Deve estar meio decepcionado. Ele arriscou, mas não conseguiu acertar nem o gol. Esticou a perna e levou a melhor. A metida de bola. Boa atuação da defesa. Lá vem a batida. Ele roubou bem a bola, mas não conseguiu marcar. O treinador está querendo que o time dê uma segurada para terminar essa etapa. Pelo menos é o que parece e é o correto. Recebeu em boa posição na lateral. Vai sair o chute. Que beleza!
Vocês que acharam que eu iria fazer esse gol, vocês acharam errado. Ele também. Messi. Este é De Bruyne. Quem é acionado é Haaland. Lewandowski. Neymar. Belo lance. Neymar cruza. Haaland. Arriscou a bicicleta. Foi bonito. Passou perto. Se entra, ia ser o gol do ano. Que bela jogada. E o juiz aponta o centro de campo, termina o primeiro tempo. Foi um início de jogo cauteloso de ambas as partes. Os dois times buscaram abrir o placar, mas só um teve a capacidade de chegar ao gol. Os times vão se retirando do gramado ao final do primeiro tempo. Qual é a sua opinião, hein, Mauro Betting? Futebol é assim, né? Tem jogo que... Arriscou a batida! Subiu demais. Acho até que saiu do estádio essa bola, hein? Pra ser bem sincero, é bem mais fácil fazer um gol entrando na área uma vez do que tentando 10 chutes assim. Esticou a perna, desarmou o adversário. Messi totalmente livre na ponta. Olha o chute! Defesaça! Aqui não! Messi já está com cara de que não sabe mais o que precisa para fazer um gol. Lewandowski! Agora Lewandowski! Mais uma vez o goleirão salvou a pátria. The attendance for this match was 71,898. Procura alguém lá na frente. Messi engatou ali a quinta marcha. Eles têm que ser mais decisivos, né? Não é toda hora que vai aparecer uma chance assim. Tem que aproveitar. Gosto de time assim, que administra o placar, mas buscando mais gols. Não se retrancando, não se fechando todo lá atrás. O ataque é sempre a melhor defesa, ou quase sempre. O Haaland está impedido. Substitution on the field. Number 11. Coming on the field is number 50. Fez o lançamento para frente. A posição é boa. O Gaziantep se livrou do perigo que estava chegando. Baita roubada de bola. Ele evitou que seria um gol certo. Não faltava opção, mas o resultado foi extremamente decepcionante para a torcida. Tem que mostrar mais qualidade do que isso. De Bruyne. Tenta achar alguém desmarcado. Esse tipo de corrida mata a defesa. Jogou, vai tentar de cabeça. Vai marcar. Gol! Agora eles estão dois gols na frente. Eu adoro esse pé de pressionar. Conseguiram roubar a bola no meu campo, armaram um contragolpe fatal. Vai ter gente gravando o vídeo dessa jogada para usar no treino. Chutou! Gol! Que passeio do time hoje! É simplesmente um craque no melhor momento. Botou o jogo no bolso. Cada vez mais no futebol, o atacante é o primeiro zagueiro. Recuperou a bola e todos passaram a atacar e fizeram um contragolpe perfeito, um belo gol. Mandou a bomba! Golaço! Gol! Lewandowski! Um golaço! Mais um gol para levar a torcida ao delírio.
botou a bola na frente, arrancou, lá vem o tiro. Golaço! Gol! Lewandowski! Um golaço! Isso é o que se pode chamar de futebol total. Um time totalmente superior ao outro. Totalmente superado. Você tem que sempre responder. Olha a chance! Gol! De Bruyne! Que golaço! Opa! Virou massacre! Que goleada! Rolo compressor, avalanche, divisão Panzer, pode dar o nome que você quiser, Milton, para equipes vencedoras assim. Difícil aos perdedores engolirem um resultado desse. Milton. Olha a bomba! Tá na rede! Gol! Rapaz, eu até já perdi as contas. É gol que não acaba mais. Milton, só não vou dizer que é um resultado inacreditável, porque nada mais inacreditável no planeta, e a gente já viu coisa parecida acontecer recentemente. Não tem um minuto para respirar. Parece que o foco é sempre o próximo gol. É um time muito legal de assistir. Ergue o braço, o árbitro termina a partida. E vemos aí duas histórias bem diferentes. Um time determinado, implacável, comendo a bola, e outro que acabou ficando para trás em todos os aspectos. A diferença no placar mostra isso claramente. Terminado o jogo, vamos para a análise geral do nosso comentarista Mauro Betting. Thank you.